assim mesmo. Ele aparece. É meio Tive que viajar para fora, ao lugar bem distante. Minha mãe, rainha Telema, quer que eu represente a família. Lá no interior do Brasil, no estado de Pernambuco, em Camaragibe. Lá por essa banda. É o quê? Essa aqui é a primeira previsão da feia. Como ela ousa fazer? Tirarei aquela rainha de mão do seu trono, afastou de mim a minha amada. Coreia. Guardas. Puta que pariu.
É um culhão isso, né? Deus é. Sabe, fica com a cara de pico. Minha princesa, quanta beleza coube a ti. Minha princesa, quanta tristeza coube a mim. Na profundeza, amor acabou, amor mudou. Fundo no chão, no coração do meu sertão. Oh, amada minha, pensei que fosse uma dela. Você está no desespero e ainda procura a perfeição? Onde estou? Solte-me, seu orelha de rabanete! Ora, está acorrentada a mim. Direito da exigência. Então só me dê esse remédio para minha mãe e voltarei. Não, espero que você terei já voltar. Darei-te um beijo quando voltar. Promete, me dará? Prometo! Deixa pra lá, Raquel. Bora. Por que uma moça tão bonita anda sozinha por essa floresta? Nada, só procura de amor. Prazer que me faça aproveitar a vida da melhor maneira possível. E uma dessas motivações pode ser o mais novo rei da Tessália? E o rei tinha me oferecer? Ora, todo um reinado de uma vida gloriosa. Tem ouro aí?
uma vida inteira.